deixava, nunca deixava. Aí quando foi dia de chuva, que a gente viajou, e tava na época de manga, ameixa, caju, essas coisas. E aí nós fomos subir na árvore, tinha ele, como é que chama o nome? Ele martelou pregos na árvore. Nossa! Pra quando subisse assim, sabe, machucasse a mão. E eu não vi que tinha um galho que tava com vários pregos. Nossa! Na hora que eu peguei o meu pé e coloquei num galho que eu vou colocar a mão pra ter apoio, né? Eu voltei com tudo assim. A mão. E entrou o prego na minha mão e eu me desequilibrei e caí com o braço assim, todo torto. Nossa! A minha mão. Porque eu tava com a mão machucada, tinha como esse técnico da defesa de segurar com a Sim, mão assim. Verdade. Não. Eu caí por cima do braço. Tortou e quebrou. Nossa. Aí eu tava com a mão furada e o braço quebrado. Meu Deus. Tudo simplesmente pra uma maldade, né? Aí você saiu no auditor? Outro colega, nesse mesmo dia. Você saiu no auditor? Não, e o outro colega furou o pé e eu furei a mão. Aí quando. E o filho desse meu amigo que furou o pé, o pai dele era sargento. Mas pensa. Chegou lá do plantão dele e o menino tava com um prego enficado no pé, porque o prego entrou todinho no pé dele e ficou só um pedacinho assim pra fora. Nossa. E aí foi uma gritaria do diacho, porque criança, né? Criança se desespera. A minha mão tava sangrando muito, ele tava gritando muito, eu tava gritando, aí todo mundo começou a gritar e todas as crianças começaram a correr. E aí chama a mãe, chama o pai, e todo mundo da rua se reuniu, olhou aí, pronto. Aí queriam linchar o velho quando ele voltou de mim. Esse meu amigo, ele ficou com uma ação na justiça contra ele. Aí chamou a ambulância, tirou o pé com o pé, Meu Deus do céu. Por aqui mesmo, né, Sabrina? É aqui, muito obrigado. Obrigado, tenha uma boa tarde, tá bom? Muito obrigado, você também. Vamos, nada. Por que correr?